Senti vontade de orar por você. Vamos orar comigo? São só 3 minutinhos. Pai Todo-Poderoso, eu entro na sua presença nessa hora para pedir que abençoe essa pessoa que está orando comigo. Nas áreas física, financeira, espiritual, conjugal, sentimental e familiar. Pai, se por algum motivo o inimigo estiver tramando algo para atrapalhar os planos e sonhos dessa pessoa que é tão importante para ti e para mim, nessa hora seja desfeito todo o mal. Em nome do Senhor Jesus, envia anjos ao redor da vida dela e faz dela mais que vencedora, para que o nome do Senhor Jesus seja glorificado através desta oração. E se você crer, estará concordando, enviando esta oração a todas as pessoas que você sentir a vontade de seu coração, inclusive para mim. E assim todos nós seremos abençoados, em nome do Senhor Jesus. Recebi essa mensagem e lembrei de você. Deus te abençoe poderosamente em nome de Jesus. Amém. Você crê? Quando Deus tira algo de seu alcance, Ele não está punindo, mas apenas abrindo suas mãos para receber algo melhor. Concentre-se nessa frase. A vontade de Deus nunca irá levá-lo aonde a graça de Deus não irá protegê-lo. Alguma coisa boa vai acontecer com você hoje. Algo que você tem esperado ouvir. Por favor, não quebre. Apenas 27 palavras. Deus, nosso Pai, caminhe pela minha casa e leve embora todas as minhas preocupações e doenças. Por favor, vigia e cura a minha família em nome de Jesus. Amém. Esta oração é muito poderosa. Passe essa oração para 12 pessoas ou mais. Uma bênção está vindo para você da forma de um novo emprego, uma casa, paz e saúde. Não quebre ou faça perguntas. Este é um teste. Será que Deus está em primeiro lugar na sua vida? Se assim for, pare o que estiver fazendo e envie para todos os seus amigos. Deus abençoe. Deus, eu te amo e preciso de ti. Vem fazer morada dentro do meu coração.